1 Samuel. Oh, glória a Deus. 1 Samuel, capítulo 30. Glória a Deus. Todos acharam aí? Louvado seja o nome do Senhor. Diz assim a palavra do Senhor. A partir do versículo 1, 30, a partir do 1. Diz assim a palavra do Senhor: sucedeu depois que, chegando Davi e os seus homens ao terceiro dia a Ziclague, já os amalequitas tinham dado com impacto contra o sul de Ziclague. E está ferido e queimado. Tinha levado cativas as mulheres que lá se achavam, porém a ninguém mataram, nem pequenos, nem grandes, tão somente os levaram consigo e foram o seu caminho. Davi e os seus homens vieram à cidade, ela queimada, e suas mulheres, seus filhos e suas filhas eram levadas cativos. Então Davi e o povo se achava com ele, ergueram a sua voz e choraram, até não terem mais forças para chorar. Também as duas mulheres de Davi foram levadas cativas, Ainoá, a jezreelita, e Abigail, a viúva de Nabal, o carmelita. Davi muito se angustiou, pois o povo falava em apedrejá-lo, porque todos estavam em amargura, cada um por causa de seus filhos e sua família. Porém, Davi reanimou no Senhor seu Deus. Amém? Pode se assentar, irmãos, em nome de Jesus. Louvado seja Deus, nós vamos ter que ser bem rápido aqui, então não vai dar para explanar essa mensagem como tinha planejado. Senão nós vamos sair daqui 10 horas. E isso a gente não quer, né? Mas louvado seja Deus. Se nós olharmos para esta palavra que nós acabamos de ler, para podermos entender bem essa palavra, Saul, quando ele chegou, ou seja, Davi, ele vindo de onde? Ele chegou a Ziclague, ele chegou de onde? Porém, quando Davi ele fugia de Saul, ele procurou refúgio com os filisteus, na cidade de Gate, com o rei Aquis. E ali, vamos explanar bem rápido aí. E ali, Davi permaneceu servindo o rei Aquis. E quando ele já tinha um tempo ali servindo o rei Aquis, ele pediu para o rei uma cidade. Ele disse: Senhor, já faz muito tempo que estou contigo, dai-me uma cidade para que eu possa habitar com os meus homens. Porém, quando Davi ele saiu ali da terra de Jerusalém, ele saiu e estava fugindo de Saul, aleluia, ele e os seus 600 homens que ele conseguiu recrutar, buscaram refúgio ali na terra dos filisteus. E a Bíblia nos conta que Ziclague era uma cidade que estava sobre o comando do rei de Judá e que foi tomada pelo rei Aquis, aleluia, pelos filisteus. Então Aquis deu aquela cidade para que ele morasse, para que Davi e os seus homens habitassem ali naquela cidade. Porém, Davi continuaria servindo o rei Aquis, ele continuaria sendo ali servo do rei Aquis, ou seja, servindo os filisteus. E quando nós olhamos para esta palavra, nós podemos ver que quando os filisteus eles se reuniram para lutar contra a terra de Israel, eles se reuniram para batalhar contra Saul. Então ali Davi e seus 600 homens foram convocados para estar junto com ali o rei Aquis. Só que quando ele chegou ali, os príncipes dos filisteus viram aqueles homens e disse a rei Aquis: que faz esses homens aqui? Manda eles que voltem. Manda eles que voltem para trás, voltem para o seu lugar, porque eles ficaram com medo de Davi mudar de lado de novo.
Eles ficaram atemorizados com a presença de Davi, porém Davi era um homem muito, muito bem conhecido na guerra. Davi era um guerreiro. Então aqueles príncipes mandaram que eles voltassem. Então ele voltou, o rei mandou com que Davi voltasse, Davi voltou para sua terra, para sua casa, Ziclague. E quando ele chega lá, ele pega os seus 600 homens e vai, chega lá em Ziclague, nominho difícil. Ele encontra a sua casa queimada, a sua terra destruída, os familiares foram levados, os amalequitas, eles saquearam aquela cidade. Porém, nós lemos aqui que o povo queria apedrejar Davi. Porém, o povo, eles queriam apedrejar Davi, Davi e os homens chorando, e talvez aquele povo que ficou lá, estavam lá querendo apedrejar Davi, dizendo, olha Davi, nós vamos apedrejar você, porque isso aconteceu por sua causa, porque você não estava aqui para proteger a terra, você saiu para lutar uma luta, e quando volta, mas eu olho e vejo, irmão, que tudo é providência de Deus. Tudo é providência de Deus. Deus tira Davi da terra de Israel, leva Davi para aquele lugar. O Davi, ele vai com seus homens para a guerra, chega na guerra, aleluia, os príncipes mandam que o rei pede, mande para que Davi volte para trás. Sim, chegou lá e estava toda queimada a cidade. Já tinha sido saqueada. Agora eu começo a olhar uma coisa, e eu começo a ver e olhar a palavra do Senhor. Nós temos que ser valente. Porque se nós olharmos para os Salmos não, livro de Lucas capítulo 11 e o versículo 12. Aleluia, vai nos dizer assim, nos versículo 11, capítulo 11, versículo 21 e 22. Vai nos dizer assim, que o valente bem armado guarda a sua própria casa. Aleluia, ficam em segurança todos os seus bens. E no versículo 22 diz assim, sobrevindo, porém o mais valente do que ele, vence-o, tira-lhe a armadura que eu confiava e divide os seus despojos. Talvez eu comece a olhar para esta palavra e ver que Davi não estava ali vigiando a sua casa naquele momento. Mas Deus trouxe ele para cá. Porque Deus, na sua visão excepcional, ou seja, na sua onisciência, onipresença, Deus viu aquela cidade sendo saqueada e trouxe ele de volta correndo. Porém, Davi não chegou em tempo, porque aonde eles estavam em Afeca, até chegar ali, e depois uma perseguição até o ribeiro de Besor, foi mais ou menos 96 quilômetros de cavalgada. É longe, não deu tempo. Mas quando Davi chega ali naquele lugar, eles encontram tudo destruído, eles choram amargamente, choram. A Bíblia diz que eles choraram até não ter mais forças, mas a Bíblia diz também que Davi, ele animou no Senhor, que Davi pensou, eu tenho um Deus que tudo pode, eu tenho um Deus que tudo vê, eu tenho um Deus que tudo faz. Então Davi, eu creio que Davi começou a pensar, e aquele povo querendo apedrejar Davi, aleluia. Então eu creio que nessa hora Davi, então, ele levanta uma oração a Deus, ele reanima, fala, olha, eu vou orar a Deus, Deus vai me dar resposta. Eu sei, às vezes Davi, ele coloca levantar uma oração, porque a Bíblia diz que ele reanimou em Deus. Para reanimar em Deus, nós temos que estar orando a Deus. Então eu creio que Davi, ele fez uma oração simples, rápida, como se encontra lá no livro de Salmos, capítulo 25, versículo 2 e 3. Eu creio que ele dizia assim, confio em ti, ó meu Deus, não deixe que eu seja humilhado, nem que os meus inimigos triunfem sobre mim, nenhum dos que esperam em ti ficará decepcionado ficarão aqueles que sem motivo
cativo atacam traiçoeiramente. Aleluia. Eu creio que Davi, ele fez essa oração e falava com Deus. Não é entanto que no versículo 7, a Bíblia diz que Davi chama Abiatar, o sacerdote, pede a estola sacerdotal. E diz que Davi consultou o Senhor. Vou atrás dele, alcançá-lo-ei. A Bíblia diz que Deus responde, vai, porque alcançará. Aleluia. Louvado seja Deus. Aquele povo vendo aquela situação, aquele povo vendo tudo aquilo que estava acontecendo, eu creio que aquele povo usou um versículo que se encontra no livro de Neemias, capítulo 2, versículo 17. Livro de Neemias, capítulo 2, versículo 17, diz assim: então lhe disse, estás vendo a miséria em que estás, Jerusalém, assolada e as portas queimadas. Vinde, pois, reedifiquemos os muros de Jerusalém e deixamos de ser opróbrio. Eu acredito que quando Davi estava ali orando a Deus, o povo clamava, o povo queria apedrejar e dizia, está vendo, Davi, a situação que está Ziglag, está queimada, destruída. Mas quando Deus fala para ele, olha, persegue o povo porque alcançá-lo-ei, eu creio que ele levanta a tua voz e diz para o povo, olha povo, olha, povo que me segue, povo que está comigo, povo que monta cavalo, pois, vinde, reedifiquemos muros de Ziglag e deixamos de ser opróbrio, ou deixamos de ser humilhado, ou deixamos de ser perseguido. Ei, Davi se reanimou em Deus. Cadê você? Se reanime em Deus quando você está triste. Cadê você? Você se reanima em Deus quando a situação está crítica. Você vai orar, você vai buscar a presença do Deus Todo-Poderoso. Aleluia! A Bíblia diz que ele sai ao encalço daquele povo dos amalequitas, animado. A Bíblia diz que ele chega ali no ribeiro, chamado Pezor. Aleluia! Pezor. Tinha 600 homens com ele. Mas a Bíblia diz que 200 ali não aguentou mais a marcha. A Bíblia diz que 200 homens ficaram para trás. Os retardatários iriam atrapalhar Davi. Deus então dá uma ordem para Davi. Davi, deixa eles aí, deixa desses 200 aí. Porque se você insistir em levar Davi, vai ser tropeço na sua vida. Deixa eles aí, deixa uma bagagem com eles aí para eles tomar conta. Deixa eles descansar, estão exaustos, andaram demais, eles não têm força mais. Mas Davi, vai lá Davi, quando você voltar, os despojos que você trouxer vai ser dividido por eles também. Aleluia. Sabe o que eu aprendo aqui, irmão? Deus conhece os nossos limites. Deus sabe até onde você pode chegar. Deus sabe até onde você pode ir ou não. E a hora que você para, você não tem mais força. Então Deus entra na sua vida e começa a agir na sua vida. Deus entra na sua vida e estende as mãos para você. Aleluia. Quando você falar, Deus, eu não aguento mais, como esses 200 que ficaram ali, Deus, eu não aguento mais, eu não vou. Deus então entendeu, falou, Davi, deixa eles aí, eles vão retardar a sua vitória, mas deixa eles aí, deixa uma bagagem para eles tomar conta, eles não vão ficar aí à toa não, eles vão estar aos meus serviços. Ei, se tem alguém do seu lado que está te atrapalhando, não aguenta mais, Deus vai mudar a história, Deus vai deixar ele, vai colocar outro do seu lado, e vai falar para você, continua na marcha. Continua cavalgando, continua andando. Louvado seja Deus. Se nós olharmos a palavra do Senhor, nós vamos ver que quando eles deixou aqueles 200 ali e continuaram a marcha, a Bíblia diz que Davi, ele acha no deserto um egípcio. Não é facilidade de Deus? Achou um egípcio, servo de um amalequita.
Ele achou, deu comida, deu pão, deu água, deu passa de figo, cuidou dele e disse: quem és tu? De quem tu és? De onde tu vens? Aquele homem abriu a boca. Sou servo de uma amalequita. Ele me deixou aqui há 3 dias porque adoeci, me deixou para morrer. Davi disse: pode tu me levar até eles? Ele disse: posso, mas por favor, Senhor, não me mate. A Bíblia não diz que ele matou aquele homem. A Bíblia não diz também que ele ficou sendo servo. A Bíblia não diz o que foi feito, mas eu acredito que Davi pegou aquele moço como servo para ele. Aleluia. E a Bíblia diz que aquele homem levou Davi até onde estava o acampamento dos amalequitas. E a Bíblia diz que Davi, quando chegou lá, encontrou aquele povo que tinha levado os despojos, que tinha levado as suas mulheres, que tinha levado as coisas de Ziclague. A Bíblia diz que ele deu de encontro com os amalequitas e matou todos. Tinha alguns que fugiu a camelo. Esses escaparam, que montavam a camelo. Não me lembro ali quanto que está escrito ali, está escrito. Mas os que ficaram, ou os que tentaram lutar contra Davi, pereceram a fio de espada. A Bíblia diz que Davi recuperou tudo. Davi, ele disse ao povo: vamos buscar o que é nosso, vamos buscar o que nos pertence. Aleluia, Deus deu graça para ele. Agora eu pergunto para você, irmão, aleluia, tu está lutando pelo que é seu? Tu está lutando pelos seus sonhos? Tu está lutando pelo que é seu de direito? Tu está lutando pelo que é seu, pelo que Deus te deu, pelo que Deus constituiu na tua vida? Tu está lutando por isso, irmão? Aleluia. Eu quero incentivar você nesta noite a buscar aquilo que é seu. A buscar aquilo que Deus te deu, a buscar aquilo que o Senhor colocou nas tuas mãos, aleluia. Eu quero incentivar você a lutar pelos seus direitos. Eu quero incentivar você a lutar pelos seus propósitos. Porque se você não tiver um propósito, irmão, não adianta. Se você não tiver um sonho, não adianta. Ei, eu quero lutar, eu quero incentivar você a lutar pelos seus projetos. Pelo aquilo que você sonha, pelo aquilo que você almeja, vai buscar. O diabo tem tentado te roubar, o diabo tem tentado arrancar de você aquilo que Deus te deu. Mas seja hoje um Davi, reanima-se em Deus e vai buscar aquilo que é seu. Aleluia! Vai buscar aquilo que é seu, irmãos. O que te pertence. O diabo, ele tenta, ele quer fazer você, aleluia, pensar que ele é o maior gigante. Não, mas chegando àquele lugar, aquele acampamento dos amalequitas, aí se fez presente esta palavra na vida de Davi: sobrevindo, porém, o mais valente do que ele, venceu, tirou-lhe a armadura em que confiava, ele dividiu os despojos, aleluia. Lucas capítulo 11, versículo 22. Davi foi mais valente do que os filisteus. Foi mais valente do que os filisteus. Os filisteus aqui na Bíblia simboliza Satanás, o inimigo espiritual. Contra você, crente. Contra você, filho de Deus. Contra você, israelita. Contra você, ó filho de Judá. Nós temos que lutar contra ele. Nós temos que ser armados. Nós falamos aqui na sexta-feira, ser armados. Mas com que tipo de arma? Com armas espirituais, palavra de Deus. Palavra de Deus. Oração, jejum, consagração. Aleluia. E confiar no Deus Todo-Poderoso. Sem confiança também não vai. Davi, a Bíblia diz que ele reanimou. O povo queria apedrejar, vão matar ele. Vão matar por causa dele. Não, peraí, gente, tá?
Foi por causa minha? Nós não estávamos aqui para proteger a cidade. Mas eu vou reedificar novamente os muros dessa cidade. Eu vou lá e vou buscar de volta e vou trazer aquilo que foi roubado. Vou trazer aquilo que os amalequitas levou. Eu vou trazer de volta. E nós não vamos ser envergonhados por eles, não. Nós não vamos ser opróbrio. Nós vamos ser alegria. Nós vamos ser bênção na presença do Pai. Aleluia! Vocês estão entendendo aí o que eu estou falando aqui ou não? Eu quero incentivar vocês, irmão, a buscar aquilo que te pertence. Porque quando você se depara com uma situação de derrota, com uma situação de perda, aleluia, estou acabado, ah, meu Deus, eu vou chorar. Ah, meu Deus, eu estou acabado, estou destruído, estou na lona, estou no chão. Mas peraí, eles estavam nessa situação. Queimaram as casas, pastor. Pelo que fala aqui, queimaram as casas, colocou fogo, ateou fogo. Queimou os amalequitas, destruiu tudo. Mas a Bíblia diz que Davi reanimou-se em Deus. E incentivou seus homens a reanimar também. Vamos atrás dele? Vamos atrás. Vamos buscar o que é nosso? Vamos. Aqueles 200, coitados, talvez ali mesmo não via a hora de chegar em casa. Talvez eles não via a hora de chegar para descansar, tomar um banho, deitar numa cama, dormir um pouco, porque a caminhada é longa. Aí quando ele chega, ele encontra aquilo tudo. Aí anda mais uns 20 quilômetros ali para frente. Ah, Davi, não aguento mais. Deus olha e fala, Davi, realmente não aguenta não. Se ele for, ele vai te atrapalhar. Deixa eles aí. A Bíblia chama de retardatários. Vai atrasar você. Então tudo aquilo que vai atrasar você, deixa de lado, não despreze. Mas olha, fica aí quietinho. Deixa que eu vou. Deixa que eu vou. Se tem alguma coisa que te pertence, eu vou te dar depois. Mas fica aí quietinho, deixa que eu vou. Tem alguma coisa atrapalhando a obra, pastor? Tem. Então, olha, senta no banco um pouquinho, fica aí um pouquinho. Deixa eu caminhar aqui, eu vou pensar o que eu vou fazer. Mas descansa aí, senta no banco aí um pouquinho. Estou aprendendo isso naquele livro, o senhor que me deu. Lealdade. Aí Davi vai, na marcha, na cavalgada. Vai buscar o que é dele. Meu Deus. Aí quando ele chega lá, ele traz tudo que é dele de volta. A Bíblia diz que ele recupera tudo, traz tudo. E traz mais o dos amalequitas ainda. E se nós continuarmos a lermos a palavra, nós vamos ver que ali no final, a Bíblia diz que Davi dividiu tudo em partes iguais. Inclusive para aqueles que não aguentaram estar do lado dele. Receberam a sua parte. Aleluia. Mas por quê? Determinação. Porque força de vontade, garra, porque, aleluia, temos que estar na presença de Deus, sim, ligados. Puxa vida, irmão, vocês escutam isso todo dia, quase. Todo dia escuta isso, ó, vamos se apegar em Deus, ó, vamos estar ligados em Deus. Olha, Jesus é bom, Jesus cura, salva, liberta, Jesus abençoa, Jesus te dá vitória. Aí vem o capiroto do inferno, aleluia, e vem cochichar no seu ouvido e falar que nada, rapaz, para com isso, ó, o mundão lá é melhor. Ah, lá tem mais coisas boas, olha que coisa bonita, olha que coisa, olha que isso, que aquilo, aleluia. Aí você pega e dá ouvido para ele, aí o que acontece? Você fica vulnerável a ele, você não tem mais forças para se reanimar em Deus. Você não tem mais forças para voltar para a igreja, porque o mundo te seduziu. E não houve uma entrega. Aí quando você chega numa pessoa lá fora, ou você está dentro da igreja, ó, irmão, eu quero pregar a palavra de Deus. Ah, irmão, eu já conheço a palavra de Deus, conhece mentira. Eu já conheço, fui da igreja todo tempo. Conheça a igreja, conheça a palavra de Deus. Mentira, porque se conhecesse a palavra, conhecesse a Cristo. Se conhecesse a palavra, conheceria Cristo. E se conhecesse a Cristo, não saía dos caminhos dele. Aleluia. Não existe outro aconchego, outro refúgio, senão nos braços de Deus.
diabo tenta mostrar para você que ele é maior, ele é o maior valente, ele é o cara, que ele é isso, ele faz e acontece, mas mentira. A Bíblia diz que o Senhor Jesus o venceu, e a Bíblia diz, nos dá o respaldo, que Jesus nunca será vencido por ele. Ele vai estar debaixo dos pés do diabo, aleluia. E a Bíblia nos diz também, lá no livro de Isaías 45:5, eu sou o Senhor e não há outro além de mim. Eu sou o Senhor e não há outro além de mim. Ele pode todas as coisas. Ele é Deus, ele é Deus, ele é Deus, ele é Deus. E nesta noite ele pode levantar tua alma, levantar teu espírito, abençoar tua vida. Ele pode nesta noite te salvar do pecado. Basta erguer as mãos e entregar a vida para Deus. Aleluia! Mas para isso nós temos que reanimar. Porque tem muitas pessoas que estão desanimadas. Vamos orar, irmão? Vou não. Irmão, vamos dar um glória? Vou não. Irmão, dá um aleluia? Dou não. E aí? Não tem jeito. Se nós buscarmos em Deus, como Davi buscou, consultar a Deus, como Davi consultou, e pedir autorização para Jesus, colocar Jesus na frente, irmão Elton, vai dar tudo certo, em nome de Jesus. Vai dar tudo certo. Coloca Jesus na frente. Ah, irmão, estou sofrendo perseguição no meu trabalho. Coloca Jesus na frente, em vez de ficar criticando aquele rapaz, aquela mulher que está te perseguindo no trabalho. Um dia eu acho a oportunidade para pegar ela. Um dia eu acho. Um dia eu acho. Já achou, irmão? Dobra o joelho, vai orar por ela. Vai colocar ela nas mãos de Deus. Coloca Jesus na frente. Aleluia. Aquele vizinho chato que está te importunando, não fica brigando com ele não, irmão. Vai, coloca o seu joelho no chão. Aleluia. O irmão é esses dias eu fui arrumar meu carro na casa dele, ele trouxe eu embora com o meu e veio contando uma história parecida com a minha, de um rapaz que ponhava um som alto na frente de casa. Eu não falei para ele, mas bem na frente de casa, eu já contei isso aqui, tem um irmão, obreiro da Assembleia de Deus, porteiro, ele colocava um som alto das 7 da manhã às 2 da manhã, colocava até na bateria para ligar um carregador para não acabar a bateria do carro, e o negócio na harta, chegava a tremer os vidros da porta o dia inteirinho. Todo dia, aquele negócio era insuportável. E quantas vezes eu com o joelho no chão no meu quarto orando, Deus converte, Deus converte, converte. E graças a Deus, hoje ele é obreiro da Assembleia de Deus de Madureira. Aleluia! Vai orar, irmão, vai pôr o joelho no chão, vai buscar pela vida, pela alma perdida, pecadora, porque Deus vai ouvir a tua oração. Irmão, nós vamos ter que parar. Nós estamos dando uma cortada aqui nos... Estamos dando uma cortada aqui para nós terminar aqui, irmão. A Bíblia diz, lá em Apocalipse, capítulo 22 e 13, ele está dizendo assim, o Senhor diz assim, eu sou o Alfa, eu sou o Ômega. Eu sou o primeiro, eu sou o princípio, eu sou o fim. Então não há outro além dele. Faça as coisas certinhas. Coloca nas mãos de Deus, tudo vai dar certo. Entrega o teu problema hoje na mão de Deus. Não fique irado, não fique raivado. Irá, irmão, é normal. A Bíblia diz, ireis, mas não pequeis. Como que é esse negócio, irmão? Irá e não pequei. Pode ficar nervoso, pode ficar bravo, mas não xinga. Não fala palavrão, não fala coisa errada. Curte a sua ira ali no teu coração. Você vai ver que ela vai passar. Ora pelo seu problema. Apresente nas mãos de Deus. Olha, olha que Davi chegou de uma caminhada, de uma jornada, ele nem imaginava o que ele ia encontrar. Encontrou sua casa queimada, aleluia, mas eles, a Bíblia diz que eles choraram, sim, mas depois a Bíblia diz que eles se animaram em Deus, reanimou em Deus, foi orar, foi buscar em Deus. Deus deu uma direção para ele.
Deus vai dar uma direção para você também. Amém?